Ê, pessoal, as coisas de Deus é linda aí, ó. Com a chuva se aproximando. Se gostou, dá um joinha aí, se inscreve no canal aí, ó. Como é linda aí as coisas de Deus. Ó. Tá chegando aqui, ó. O vento. É muito linda a natureza. Tá chegando. Olha lá, ó. Que lindo. Oh, Deus maravilhoso. Obrigado, Pai, por matar nossa sede, Senhor. Ei, galerinha, nossa carona está vindo aí, ó. Aí, galera, daqui a pouco a gente faz a troca entre o segundo turno. E é isso aí, ó. Chuvinha chegou aí, galerinha, ó. Deus é bom demais. Deus não desampara seus filhos, gente. Olha a chuva aí, ó. Obrigado, Senhor. Tu és Deus, Deus do universo, dono do céu e da terra. Não desampara seus filhos aí, tá vendo, ó? Pra vocês verem, gente. Já pensou se não chover? É, Deus é bom. Deus é bom demais.